close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. Olá pessoal, tudo bom? Eu espero que sim. Pessoal, pra quem não me conhece, eu sou a Joelma do canal Joangel Almeida. E hoje eu vou começar mais um vídeo com a ajuda de Deus. Pessoal, hoje eu vou estar fazendo uma torta de liquidificador, tá? De frango. E se vocês quiserem ver, ficam aí, tá bom? Mas se olha, se você estiver assistindo o meu vídeo e não for inscrito no meu canal, por favor, se inscreva aqui abaixo, deixa aquele like, comenta o que você achou e ative o sininho para que quando eu postar um vídeo, você for notificado que eu postei mais um vídeo, tá bom? Beijos. E olha, já tô bem melhor da gripe, a garganta já sarou, graças a Deus. Só que eu estou suando, mas tá ótimo, tá bom? Beijo e bora lá pro vídeo. Então, pessoal, pra mim fazer a minha torta de frango, eu vou estar usando aqui, ó. Aqui eu tenho cebolinha e salsinha e coentro, tudo picado aqui, nesses dois compartimentos. Aqui eu tenho cebola, aqui eu tenho dois tomates, duas pedrinhas de caldo de quinoa sabor galinha. Aqui eu tenho curry, cominho, salsinha, pimenta do reino, orégano, tudo misturado aqui, coentro, tudo aqui desidratado. Aqui eu tenho dois peitos de frango que eu comprei desossado, cozinhei na água e no sal. Aqui eu tenho farinha de trigo, o fermento, queijo ralado. Aqui eu tenho requeijão tipo catupiry, creme de leite, azeitonas. Aqui eu tenho aquele saleto, sabe? Acho que é seleta. Acho que é seleta, ó. Seleto ou saleto. E leite. E aqui três ovos. E aqui duas colheres de extrato de tomate. De qualquer marca. Tudo aqui, qualquer marca, tá ok? Vamos dar início? Vamos começar pela massa. Então, meninas. Aqui no liquidificador, eu vou colocar aqui os três ovos. Vou colocar o leite, tá? Eu vou colocar aqui. Gente, eu vou dar uma pausinha que eu vou descascar o caldo de quinoa e volto. Então, meninas, eu vou colocar aqui o caldo de quinoa. Eu vou colocar aqui dentro o queijo ralado. Gente, desconsidera minha unha, que eu tava chupando a amora. Então, minha unha tá toda manchada, tá bom? Pera, deixa eu abrir direitinho aqui. Aí, queijo ralado. E aqui eu tenho aqui o equivalente de dois copos de farinha. Eu vou bater tudo e volto que eu tô com uma mão só, tá ok? Então, pessoal, aí a massa fica assim, ó. Ela fica desse jeito assim mesmo, tá? Eu vou ligar meu forno, depois eu volto pra poder fazer o recheio. Então, pessoal, aqui eu já tenho o óleo. Eu vou colocar aqui a cebola, tá? Vou colocar aqui também o alho. Vou
com alho. Eu vou dar uma douradinha nela. Vou colocar aqui o caldo de quinoa. E vou pôr também aqui os tomates, tá? Aqui eu tenho dois peitos de frango cozidos na água local desfiada. Agora eu vou colocar todos os temperinhos misturados. Curry, cominho, orégano, pimenta do reino. Aqui tem todos os tipos de tempero misturado. Aqui eu tenho 2 colheres de extrato de tomate. É só para dar uma corzinha, tá, pessoal? Vou colocar aqui todos esses. Eu não tenho milho, então vou colocar saletos, seleta, quer dizer. Gente, eu tô errando isso aqui, mas desculpa. Sem a água, tá? Tá só escorrido. Aqui eu tenho azeitonas. Agora eu vou colocar creme de leite. Não é necessário colocar tudo. Então, meninas, ó, deixa eu levantar mais. Depois que eu coloquei o creme de leite, eu mexi bastante, desliguei o fogo. Agora, pessoal, eu vou colocar esse requeijão aqui, ó, tipo catupiry, aqui. Aí vai do gosto de vocês, se vocês quiserem colocar pouco, bastante. Eu quero colocar bastante. E agora é só mexer bem mexidinho. Eu vou tirar daqui que tá balançando a câmera. Então, pessoal, aqui eu coloquei o catupiry já, tá? Aí eu vou tá mexendo bem mexidinho. Já junto com ele, eu vou acrescentar aqui o quê? Cebolinha, salsinha e coentro. Dá pra mexer tudo junto pra poder não perder muito tempo. Minha cozinha acho que tá uns 40 graus aqui. Então quero acabar logo pra sair daqui. Gente, o recheio tá pronto. Aí vocês vão verificando o sal. Eu não coloquei mais sal, mas eu vou experimentar, deixa eu ver. Tem que colocar um pouquinho mais de sal. Só cuidado com o sal, porque já foi o
o caldo de quinoa, tanto na massa quanto no aqui. Então tem que tomar cuidado com o sal. É mais fácil pôr sal do que tirar. Pronto, agora o recheio tá pronto. Eu vou colocar o fermento na massa e pôr passar. Então, pessoal, aqui eu vou colocar, ó, uma colher de fermento e só mexer, tá? Desculpa a balançação da câmera. Só mexer bem mexido. Eu vou mexer que eu tô com uma mão só e volto, tá ok? Peraí, Fé. Então, pessoal, ó. Meu marido farinhou aqui que nem o nariz dele. Mas vamos lá. Vamos colocar aqui um pouquinho de massa. Esparramar aqui. Gente, a massa tá tão cheirosa que vocês não têm noção. Bem cheirosa, tá? Agora vamos pro recheio. Gente, eu experimentei esse recheio. Tá muito, muito gostoso. Vocês não têm noção como esse recheio tá gostoso. Tá bem gostoso. E ela vai ficar bem recheada, porque eu coloquei dois peitos. Olha, agora vamos cobrir o resto da massa aqui, ó. Eu vou cobrir aqui com o resto da massa. Eu não vou colocar muita massa, porque eu não quero aquela torta que a massa fica grossa em cima. Então eu vou deixar só assim, tá? Aí, pessoal, ela ficou pronta, eu vou levar pro forno. Então, meninas, a minha torta ficou assim, ó. Eu não deixei ela dourar muito, porque a gente já tá morrendo de fome e ela... Pessoal, olha como ficou a minha torta, olha. Ficou assim, ó. Desculpa a sombra da minha mão. Mas ficou assim. Ó. Eu cortei um pedaço aqui. Nossa, até caiu aqui, ó. Eu cortei um pedaço, olha como ela ficou. É que eu fui com a minha máquina, acabou a bateria e eu fui descarregar. Aí a gente comeu um pedaço, né? Ó. Ficou muito bom. Muito, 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 muito bom mesmo. Olha isso. Ficou muito bom. A massa ficou bem bonita. Ficou do jeito que eu queria. Fininha a massa e grosso de recheio. Tá bom? Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, curte aí pra mim, tá? Ah, pessoal, na hora que eu tava fazendo a massa, eu não mostrei, mas eu coloquei também mais ou menos um tanto assim de óleo, ó. Metade de meio copo de óleo.
De meia xícara, quer dizer, na massa, tá? Tá bom? Aí, pra acompanhar, minha filha comeu com ketchup, tomamos esse guaraná. E assim ficou a nossa torta. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostou, curte. Se você não for inscrito no meu canal, se inscreva, tá bom? Tchau, tchau. Beijos. Ficam todos com Deus.